A justiça russa mantém os ativistas do Greenpeace sob custódia nos próximos 2 meses. O ativista Dolgov Roman e o fotojornalista Denis Sinyakov foram levados para o Tribunal Regional do Porto da cidade de Murmansk esta manhã, onde foram ouvidos. Os investigadores disseram que o ataque em que os ativistas tentaram escalar a plataforma da propriedade da Gazprom, a 18 de setembro, constituiu uma violação da soberania russa. Os representantes das secções consulares estrangeiras foram autorizados a visitar os seus cidadãos. No tribunal, Dolgov disse que as acusações eram infundadas e que o uso de armas ou a ameaça de uso de armas foi totalmente absurda. A Greenpeace é uma organização não violenta que ninguém tem classificado de terrorista. A tomada do Arctic Sunrise pelas forças russas foi espetacular. Os polícias armados tomaram o navio e prenderam os 30 ativistas que se encontravam a bordo. O barco foi depois rebocado para o porto de Murmansk.